Mais uma vez, o torneio Força Jovem, né? O festival que a gente sempre faz, de várias categorias. Desta vez o Sub-17, já fizemos Sub-15, já fizemos Sub-13, já fizemos também de futsal. E é um compromisso nosso, é ocupar essa juventude através do esporte. O esporte é uma ferramenta importante na formação do cidadão, que a gente precisa explorar isso. Não tem combate melhor à violência do que você ocupar a juventude. Então, é um compromisso nosso, enquanto vereador de Carpina, estar fazendo esses torneios, estar fazendo esses movimentos, convidando equipes. Hoje a gente teve aqui a equipe do Vila Nova da Senzala, também participou, foi o vice-campeão. Quero também parabenizar eles aí por ter levado a competição a sério, por ter respeitado o resultado, né? A final foi 3-1 e eles receberam a premiação, tudo tranquilo, sem nenhum tipo de problema. Como também a equipe do Madureira Jovem, lá de Lagoa do Carro, que recebeu o nosso convite, veio, participou, saiu na primeira fase, mas também honrou a competição, como também os colegas lá de Xande Alegria, o Atlético, que também veio, participou e deu sua contribuição. Então, todos juntos, Pau d'Alho, Carpina, Lagoa do Carro, Lagoa de Taenga, Lagoa do Carro e Xande Alegria, para que a gente possa movimentar essa região e fazer cada vez mais pelo esporte e pela juventude dessa região. Quero agradecer ao deputado Gustavo Gouveia, que sempre vem atendendo nossas demandas, né, demandas de esporte, demandas de saúde, demandas aqui também de algum assunto relacionado ao nosso município. Então, muito obrigado, deputado. Conte conosco, estamos juntos. Meu nome é José Orlando, venho aqui parabenizar a Escolinha de Força Jovem, um torneio aqui em Carpina. Estou muito feliz pelo título, pelo Força Jovem, meu primeiro título. É isso aí, primeiro de muitos. Meu nome é João Cláudio, estou muito feliz com essa vitória, com mais uma vez campeão pelo Força Jovem, esse time maravilhoso e que venha muito mais pela frente. É um prazer fazer parte desse projeto, há mais de 5 anos a gente está aqui trabalhando com a juventude, revelando atletas. E também participando do desenvolvimento familiar dessa juventude, né? É um trabalho que, se Deus permitir, vai longe e que já tem muitas revelações durante aí. Temos atletas no Náutico, no Retrô, no Atlético Pernambucano e, se Deus permitir, vamos exportar mais ainda atletas. O título aqui foi merecido, todos lutaram até o fim. E agradecer mais uma vez ao deputado Gustavo Gouveia e o vereador Júnior de Salete pela oportunidade aqui de participar. É uma honra, eu cresço como profissional e todos crescem como atletas e futuros atletas.